Allez, va-t'en. Retourne. Se não tivesse aquela cerca lá, dava pra subir com pressão aquele morrinho lá, né, Tatu? Tá se matando lá do outro lado, né? Uma cerca da porra. Olha o Zé Porra. Oi! Firmeza aí ou não? Dá um vago mesmo que é doido pra subir aqui. Vai cortar um prego lá de cima ali, ó. Ah, certeza. Lógico que não, velho. Fica direto ali. Joga não, velho. Joga não, filho. Mais louco.